Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Cristina Pintura e Crochê e eu vou mostrar para vocês um pouquinho do que é uma linha de produção. Eu já tinha mostrado aqui no meu canal, mas eu vou mostrar novamente, tá bom? Eu estou aqui trabalhando com as minhas pronta entrega de crochê. São panos que já estão vendidos, né? E o que eu estou fazendo aqui? Eu estou trabalhando hoje pintando, eu pintei já, né, o rosto, o cabelinho, né, o corpinho, os detalhezinhos de chapéu, lacinho, roupinha, e deixei as flores para o dia seguinte, desta boneca aqui, que é uma boneca da minha apostila número 2, tá bom? Aqui, ó, deixei cair uns pinguinhos de tinta, então o que que eu vou fazer? Colocar aqui uma borboletinha, tá? E isso acontece, né, com qualquer pessoa. Então, deu algum problema, coloque assim uma borboletinha. Quando estiver pronto, eu vou mostrar para vocês. E aqui, ó, falta pintar as florzinhas. Então, gente, o que eu vou fazer? Eu vou pintar, tá bom, essas florzinhas. E assim, e a borboletinha, assim que eu terminá-la, eu mostro para vocês. E eu já vou mostrar também a próxima boneca que eu vou estar terminando, finalizando. E com isto, gente, eu vou mostrar para vocês os 10 panos de prato depois prontinho com a pintura, né? Eles estão já com o crochê, aí vai faltar só costurar a saia, ó. Olha que cor linda. A saia deles, tá? Ó. Essa cor que eu usei aqui, gente, do chapéu, eu usei o tangerina. O tangerina, gente, ó, ele parece o vermelho, né? Só que quando a gente passa no pano, ele fica um vermelho bem alaranjado mesmo. E essa cor de linha aqui, ela é alaranjada, ela não é vermelha. E aí aqui, ó, foi usado salmão também. Esse conjunto quem fez pra mim foi a minha crocheteira, minha amiga Adelaide, né? Que depois eu vou pedir pra ela fazer mais sainhas pra mim, mais panos de prato pra mim com crochê, porque ela trabalha muito bem. Então, ó, super combinou com a cor, tá vendo? Ó, tangerina. Aí eu usei aqui o... Acho que... Deixa eu ver aqui. Púrpura. É, foi o púrpura, porque tem o púrpura e tem essa cor aqui também, quer ver, ó? Deixa eu pegar aqui pra mostrar pra vocês. Tem o púrpura e tem o vermelho carmim, ó. Vermelho carmim e o púrpura, né? Então, você pode usar ou o vermelho carmim. Não, acho que foi o vermelho carmim que eu usei, tá, gente? Não foi o púrpura. Ah, não sei, porque olha isso aqui, gente. É muito parecido, né? Então, qualquer uma dessas duas cores que vocês usarem aqui fica muito bom, ó. Tá vendo? Sombreado. E eu usei o tangerina, né? Então, ele fica uma cor bem bonita e super combinou, ó, com o crochê. Tá vendo, ó? Já aqui, deixa eu ver se eu me lembro. Eu usei o amarelo pele. Eu usei o amarelo pele com o próprio tangerina. Com o próprio tangerina, ó. Eu usei essas duas cores aqui, ó, aqui na faixinha, para poder dar a mesma tonalidade, tá vendo? A gente vai brincando com as cores e a gente vai descobrindo, né, as cores que combina com as linhas, porque às vezes a gente não encontra, né, a cor da linha batendo com a cor da tinta. Então, a gente vai fazendo essas misturinhas e vai chegando na tonalidade. Então, gente, ó, eu vou terminar essa bonequinha aqui, ó, é da minha apostila número 2, que contém 45 riscos, tá bom? Se vocês tiverem interesse, é só entrar em contato no meu telefone, meu WhatsApp, que vai estar aí embaixo na descrição do vídeo, tá bom? Eu vou terminar essas florzinhas, que eu vou pintá-las com o tom de marfim, né, com o marfim, ocre, ouro, peraí, esse é o siena, eu sempre confundo siena com ocre, ouro. Bom, eu vou usar o marfim, não tô achando, ai, ocre, ouro, gente, eu sempre confundo com o siena, ó, sempre bem parecido, é parecido, né, mas não é tão, o siena é mais escuro, né, mas eu vou trabalhar aqui, ó, com o marfim, o ocre ouro, né? E vou ver as outras cores que eu vou estar usando aqui. Aí eu volto mostrando para vocês
esta pronta entrega aqui que eu estou fazendo a linha de produção, né? Hoje eu pinto o rosto, né, o bracinho, a pele e o cabelinho. No dia seguinte eu venho pintando os detalhes das roupas e se der tempo ainda pinto as flores, se não eu deixo as flores para o dia seguinte. E assim eu trabalho mais rápido. Eu vou terminá-la e eu volto mostrando para vocês ela pronta. Olha, gente, eu terminei de pintar esta bonequinha. Ó como ela ficou. E agora eu já vou começar o outro pano, né, para terminar. Eu vou pegar ele e vou mostrar para vocês. E quando todas estiverem prontinha, eu venho mostrar também todas elas juntinhas, tá bom? Ó, a borboletinha. Caiu um pinguinho de tinta, tá te incomodando. Faz uma borboletinha, tá bom? Olha aí como ela ficou. Eu vou pegar o outro pano e mostro para vocês. Olha, gente, essa daqui é uma boneca que eu já ensinei para vocês aqui no canal. Tá aí no canal, tá bom? Já pintei o rosto dela, a pele, pintei os cabelinhos, são trancinhas, né? E agora eu vou partir para pintar o chapéu, a roupa e as florzinhas dela, tá bom? Então, quando eu terminar esta bonequinha, eu venho mostrá-la para vocês. Tá vendo como eu trabalho com as minhas pronta entrega? Eu vou mostrar para vocês aqui mais um pano de prato. Ó, esses aqui, esse barrado é um que eu já ensinei para vocês no canal. Ó, eu tenho essa boneca também que eu já ensinei para vocês aqui no canal. Tenho essa daqui que eu não, essa daqui acho que eu não ensinei ainda não, né? Então, ó, toda já com crochê, tá bom? Que eu estou fazendo pronta entrega com crochê. E essas aqui já estão todas vendidas, tá bom? É uma cliente que falou que assim que eu tivesse os panos com crochê, ela ia ficar. Então, todas elas já estão vendidas, tá? Então, eu vou terminando e fora que eu já tenho mais 4 prontas ali. Mas a hora que eu terminar tudo, eu vou mostrar pra vocês. Então, conforme eu for terminando, uma boneca, ó, tem mais uma aqui, ó. Olha essa cor que linda. Olha o crochê que lindo. Esse é um coruva, né, com um lilazinho mais claro. Aí eu pintei ela assim, nessa tonalidade, ó. O cabelinho cor de abelhinha que eu falo pra vocês, né, que eu já mostrei aqui no canal como faz essa cor de cabelo, tá tudo aí. Então, aqui nessa boneca falta só os moranguinhos e as folhinhas, ó. E tem a menina dos balões, ó, a menina dos balões, que ela vai ser pintada azul com cinza. Né, o chapéuzinho dela, e os balões vão ser coloridos. Essa menina já ensinei para vocês aqui no canal. Lembra que quando eu ensinei no canal, aqui em cima eu coloquei um balão? Pois é, eu errei no risco, eu errei na hora que eu pintei aí para vocês, tá bom? Quando a gente erra, tem que falar também, né, gente? Então, aqui é cabelinho, tá bom? Aqui era o cabelinho, não era o balão. Mas, enfim, ela ficou muito bonita para vocês estarem aprendendo também aqui no canal, ó. Essa daqui também só falta o chapéuzinho dela, o balão, a roupa. Então, são esses panos que eu vou estar terminando aqui e mostrando para vocês, tá bom? Como eu trabalho com as minhas pronta entregas. Essa daqui é mais uma boneca, o vestido dela é outro, tá? Mas olha como que combina essa cor de laranja com essa tonalidade de chapéu. Eu não sei se eu vou conseguir encontrar mais essa cor aqui, né? Porque é muito linda mesmo, uma cor muito bonita. Essas linhas, eles modificam, né? A gente vai comprando num lugar, no outro, e modifica as tonalidades, né? Mas, enfim, o que tem a gente vai trabalhando, né? Ó, tá bom? E aí, eu vou trabalhando aqui, ó, esta tonalidade é bege com... não sei se foi esse pano que eu ensinei pra vocês aí no canal barrado, não lembro, gente, não lembro mesmo, tá? Mas, ó, eu já ensinei a fazer a saia, o barradinho aí pra vocês, e olha a tonalidade que eu cheguei, ó, tá vendo? Aqui, se não me engano, eu usei o camurça, aqui eu tô com o pano embaixo, riscado. Essa daqui, se não me engano, gente, eu usei o camurça, ó. O camurça, eu tenho essa mania de não marcar, né, ó, o camurça com castanho claro,
Se não me engano, foram essas duas cores que eu usei pra chegar, gente, peraí, nesta tonalidade aqui, ó. Tá, ó, do bege. E aí, eu coloquei umas margaridinhas, umas florzinhas, né? Pra ficar bem parecido com as florzinhas aqui do barrado, né? Então, é tão gostoso, né, a gente ir criando, assim, as cores, misturando, né? Pra poder colocar nas bonequinhas, né? E as rosas vão ser cor de rosa, pra combinar com o rosinha aqui, tá bom? E as folhinhas em verde pistache, com verde pinheiro. Tá, gente? Então, eu vou pintando aqui, mas primeiro eu vou pintar estas daqui, ó. Essa daqui, que o barrado dela é essa tonalidade, ó. Então, ela vai ficar muito bonita, né, gente? As margaridinhas aqui eu vou fazer nessa tonalidade de amarelinho, né, com o verde pistache. E ou outro tipo de verde, porque já na roupa dela eu vou usar o verde pistache com o verde pinheiro e aqui o marfim com o crioulo, né? Pra ficar nessa tonalidade aqui, ó, tá? E as margaridinhas aqui, as florzinhas, eu vou fazê-las em amarelo, em marfim, gente. Ó, marfim, tá bom? Olha como tá todo estrupiado meu potinho, né? Tanto usar. Tá? Então, as florzinhas vão ser essa com o crioulo. Né? E o verde das folhas, eu vou ver um outro verde, talvez o verde maçã, para quebrar um pouquinho da tonalidade, por conta do verde pistache, que eu gosto de usar quando eu faço essa tonalidade aqui, ó. Eu uso com verde pinheiro, ela fica muito boa. Vocês vão falar, por que não uso o verde maçã? O verde maçã, gente, quando a gente usa ele, aqui ele tá uma cor, tá vendo? Muito parecida, né? Forte. Só que quando a gente passa, aplica o verde maçã no pano, ele fica muito fraquinho. No pote, ele tem uma tonalidade muito forte, muito bonita, né? É verde maçã. É, maçã, pra você que era o kiwi, o verde maçã. E aí, gente, quando a gente aplica ele aqui, ó, ele fica um pouco mais claro. Então, por isso que eu não uso ela para fazer a cor toda. Então, eu gosto de usar o verde pistache, que ele fica mais forte, mais bonito e bate certinho com essa tonalidade aqui, ó, que eu vou estar usando, tá bom, gente? Então, depois que tiver prontinho, eu venho mostrando para vocês, tá bom? Até mais! Olha, gente, terminei mais uma dessa linha de produção, mais uma menininha. Fiz as folhas diferente, meio amarronzada, que eu acho que fica muito bonito também. E as florzinhas eu fiz ela com marfim e caramelo e branco. Ficou muito bonito, né? Bom, eu gostei. Bom, eu vou agora pintar mais uma menininha e eu volto mostrando para vocês qual que vai ser a próxima bonequinha da minha linha de produção. Pronto, gente, vai ser essa daqui. A menininha com as rosas, né? Aquele tonzinho de bege que eu fiz o crochê, ó. Tá? Combina com a tiarinha, vai combinar com as rosas. Então, eu vou estar pintando ela. E eu volto mostrando pra vocês, ok, gente? Como ela vai ficar pronta. E no final, eu mostro todas juntas e coloco a sainha assim pra vocês verem, tá bom? Até mais. Olha, gente, terminei mais uma aqui das rosas, né? Mais uma menininha. Essa aqui eu já ensinei no canal também. Ó, o crochê, né? Que super combinou com a cor que eu fiz aqui da rosa, tá? E eu vou já postar a próxima menininha que eu vou estar pintando. Então, nessa linha de produção aqui, eu já pintei 4, 5, 6, 7 com esse, faltam mais 3. Então, hoje, provavelmente, eu já termino. Então, quando a gente vai pintando assim, é que aqueles outros 4 panos eu já tinha terminado, tá? Mas dessa produção minha com crochê,
Então, são 10 panos. Eu pintei dois, acho que foram dois que mostrei, esse, e vou mostrar o restante, que já logo, logo vai estar pronto, né? E aí, é assim, dessa forma que eu vou mostrando para vocês, é muito mais rápido, tá bom? Então, eu vou mostrar já já a próxima que eu vou estar fazendo. Essa vai ser a próxima, gente. E essa daqui é parecida com a outra cor, né, que eu usei, ó. Barradinho dela, esse barrado eu já ensinei aqui no canal, e já ensinei também a saia, gente, que a saia eu não sei onde eu coloquei agora, eu guardei ela em outro lugar, e eu vou pegar, depois eu mostro pra vocês, depois ela estar pintada toda bonitinha, aí eu mostro pra vocês com a saia, tá bom? Todas elas aí fica melhor pra vocês verem, tá bom? Vou terminar essa daqui. E eu já vou. Olha, gente, eu terminei mais uma. É a menininha de sombrinha. E ela ficou assim, tá? E aí, eu vou mostrar pra vocês agora o próximo pano que eu vou estar pintando desta linha de produção. Olha, gente, agora eu vou pintar essa aqui. A ovinha aqui. Ó, o crochê é esse, né, que eu fiz, inclusive se eu quiser clarear mais um pouco aqui eu posso, né, por conta da cor que eu usei aqui, ó, né, então posso até usar, clarear um pouquinho mais aqui, tá, ó, mas ela é o que eu vou pintar agora e vou fazer os moranguinhos e as folhas e assim que eu terminar eu mostro pra vocês. Pronto, gente, ó, terminei mais uma. Os moranguinhos, mais uma menininha, e eu vou pintar a última dessas 10 bonequinhas, e eu já mostro pra vocês. Pronto, gente, agora eu vou pintar a última bonequinha dessa minha linha de produção, que é essa de balãozinho aqui, tá bom? Então, quando eu terminar, eu mostro pra vocês. Olha, gente, agora eu vou pintar a última bonequinha, como eu falei pra vocês. É essa de balão que completa as 10 bonecas, né, da minha linha de produção. Então, foram 10 bonequinhas aí. Eu mostrei menos, né? Mostrei... Não mostrei 10 pra vocês, tá? Mas são 10 bonecas, depois eu vou mostrar todas elas ali em cima da mesa, tudo bonitinho. Tá bom, gente? É isso. Até já. Pronto, gente. Olha, terminei mais uma e finalizando esses 10 panos de prato, né? Com crochê. Então, o que eu vou fazer? Eu vou estar costurando essas menininhas e aí eu venho mostrar pra vocês, tá bom? Costurando as menininhas é bom, né? Costurando a sainha nelas, tá bom? Eu já ensinei esta bonequinha aqui no canal e é só vocês irem aí e assistir, tá bom, gente? Entra lá em vídeos e vocês vão ver todos os vídeos que eu tenho, inclusive esta mocinha aqui, tá bom? Então, eu vou estar costurando as sainhas e eu volto para mostrar para vocês. Pronto, gente, agora eu vou mostrar para vocês elas com a sainha por cima, tá bom? Porque ainda falta costurar, falta costurar as saias, tá? Mas elas estão todas prontas aí, pintadinhas, né? Agora, falta só a parte da costura, tá bom? Ó, essa daqui é aquela de ovinha, uma boneca da minha apostila. Essa daqui é a boneca que eu já ensinei aqui no canal, tá bom? Eu vou colocar os outros modelinhos aqui para mostrar para vocês, ok? Olha aí, gente, aí falta, como eu falei, costurar, né, as sainhas, ó. Esse barradinho aqui eu já ensinei para vocês, a sainha também. Tive que parar por conta do carro do ovo. Então, aí vai, gente. Ó, peraí, gente. Deixa eu parar mais um pouquinho, porque senão já viu, né? Aí fica o carro do ovo cantando de fundo. Pronto, agora o carro já foi. E aí tá aqui, ó.
mais essa menininha ensinei no canal, tá bom? Essa saia com esse barrado, já ensinei também no canal. Fica lindo, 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 lindo conjunto, gente. Olha, quanta coisa linda para aprender aqui no canal, tá vendo? Aproveitem para se inscrever aí, deixar o seu joinha. Olha esse conjunto que eu também ensinei aqui no canal. Tá vendo, ó? Mais esse conjuntinho, ó, falta queimar a linha aqui, ó. Mais esse conjunto aqui que eu ensinei no canal, o barrado, a saia. Ela é bem grande essa saia. E essa daqui é uma boneca da minha apostila, tá vendo, ó? Olha, mais um conjuntinho, tá? Essa daqui eu não tinha mostrado pra vocês. É uma boneca da minha apostila. Eu pintei ela já faz alguns dias, né? E não, ela estava na minha linha de produção. Eu já tinha terminado ela também. Tá bom, gente? Então, eu vou mostrar as próximas bonecas. Pronto, gente. Ó, mais uma. Essa saia e esse barrado também ensinei aqui no meu canal, tá? Essa é uma boneca da minha apostila. E essa saia e essa boneca também ensinei aqui no meu canal. Aí vem aqui para mais uma boneca que eu ensinei no meu canal, que eu já tinha mostrado para vocês. E essa saia e esse barrado eu também ensinei aqui no meu canal. Então, olha quanta coisa legal que eu já ensinei aqui no canal. Tá bom, gente? Eu vou pegar as próximas bonequinhas aí para vocês estarem vendo como ficou. Olha, gente, mais uma boneca da minha apostila com a saia que eu já ensinei aqui no meu canal. Olha que lindo esse conjunto, gente. Maravilhoso. Lindo demais. Então, ó, barrado e saia que eu já ensinei aqui no canal. E a bonequinha também que eu ensinei aqui no canal. Ó, e mais um conjunto que eu ensinei aqui no canal, tá vendo? Só não faz saia de crochê quem não quer. Só não pinta bonequinha quem não quer. Só não ganha dinheiro quem não quer, né? Porque é tanta coisa que eu ensino aqui no canal. Só não ganha dinheiro quem realmente tem preguiça e não quer trabalhar, né? Vou pegar a outra menininha. Ah, olha quem tá aqui. A minha ajudante, Mabel. Pronto, gente, essa daqui é uma menina, se não me engano, da coleção Meninas de Jardim, tá? Eu já ensinei ela no canal, mas eu acho que ela está dentro da coleção Meninas de Jardim. Já ensinei a fazer essa saia e esse barrado. Ai, ele fica tão lindo, gente, esse barrado. Ai, essa saia fica muito lindo. Olha aí a menina, ó, todo combinandinho, ó, tudo combinando. Então, eu termino aqui com as 10 menininhas. Eu vou tentar colocá-las todas juntinhas para vocês verem como elas ficam lindas, pintadas, maravilhosas, fofura mesmo. Eu amo. Eu amo minhas menininhas, eu amo meu trabalho, gente. Eu faço tudo com muito amor e carinho, né? Minhas clientes, elas compram, além das minhas bonecas, elas compram o amor e o carinho que eu coloco em cada peça. Tá bom, gente? Eu vou colocá-las aqui na mesa. Vou tentar colocar as 10 bonequinhas aqui e eu já volto. Olha, gente, faltou uma. Faltou essa aqui de guarda-chuvinha para mostrar para vocês, ó. Essa saia também já ensinei aqui no canal, que é igual aquela bege. Igual essa bege aqui, ó. Tá? Então, estou arrumando elas aqui para poder mostrar para vocês todas juntas. Pronto, gente, olha, o que coube na minha mesa foi assim. Dobrá-los, né, tudo bonitinho, ainda falta costurar, como eu falei pra vocês, costurar, colocar o lacinho aqui de fitinha, tudo bonitinho, tá? Então, essa daqui é a minha linha de produção de meninas com crochê. Aí vocês vão me mandar mensagem perguntando, Cris, eu quero... Essas bonequinhas já estão todas vendidas, tá? Eu não tenho mais elas aqui pronta entrega. Eu preciso estar pintando.
E eu agradeço as clientes que têm paciência quando eu coloco elas na lista de espera e não fica me cobrando, gente. Porque, como eu falei, eu estive doente 2 semanas. Eu fiquei 2 semanas ruim para mim colocar minha pressão arterial em dia, né? E o que que acontece, gente? As bonecas que eu falei que eu ia ter pronta entrega, que eu ia... Eu não consegui, então eu tô fazendo aos pouquinhos. Então, essas saias e esses crochês aqui, nos barrados, eu já tinha pronto, né? Já tinha tudo pronto. Então, eu deixo a minha amiga crocheteira, a Adelaide, ela faz pra mim, né, as sainhas e os barradinhos. Já me perguntaram se ela faz pra fora. Não, gente, ela só faz pra mim e pra uma outra mulher que ela conhece, uma amiga dela. Ela é uma senhora já de idade, tá? Ela não pode ficar pegando muita coisa pra fazer. Então, ela faz só pra mim e faz pra uma outra moça, uma outra mulher, amiga dela, que dá umas peças pra ela fazer crochê. Então, ela não gosta de se sobrecarregar. Eu já falei pra ela, se ela não queria pegar, tá bom, trabalhos pra fazer assim, ela falou que não. Tá bom, gente? O trabalho dela é maravilhoso. As saias dela é gigante. Os meus pontos são menores. Os pontos dela é esse aqui, ó. Ele fica maravilhoso. Então, ela trabalha muito bem, gente. Eu já pedi para outras pessoas estarem fazendo para mim crochê assim, mas eu dei uma vez uma amostra para uma moça fazer uma saia dessa daqui para mim, dessa daqui, ó. Tá? Dei, ela levou mais ou menos uns 15 dias com a saia na casa dela, né? Aí eu falei, então, ó, você me desculpa, mas não dá, porque 15 dias, né, gente, para fazer a saia não ficou legal. Então, eu realmente não deu para ela fazer para mim, né? Então, a Adelaide é uma pessoa maravilhosa que trabalha para mim já há anos e, além de tudo, ela é minha amiga, tá? Minha amiga mesmo, né? Ela é uma, eu digo que é uma segunda mãe para mim. Então, é isso, gente. Eu não tenho, muitas vezes, essa pronta entrega que vocês estão vendo aqui no vídeo. Então, eu preciso confeccioná-las para ter. Mas eu peço sempre que vocês tenham um pouco de paciência, porque a saúde da gente às vezes grita e a gente não tem culpa, né? Assim, de ficar doente, né? Como eu fiquei. E agradeço a todas que estão aguardando, né? Sem reclamar. Porque tem pessoas que reclamam, falam, ah, você falou, falei, gente, que ia ter, mas infelizmente, né? Eu fiquei doente. E provavelmente eu terei que ir novamente para o hospital, gente, por conta das minhas costas. Eu venho sentindo muita dor na coluna e realmente eu vou ter que ir, né? Então, esse é um tempinho que a gente já perde, né? É bom para cuidar da saúde, mas é um tempo que a gente perde no hospital, né? Infelizmente. Mas é isso, é a vida, né? Então, tá aí, gente. A minha produção aí, linha de produção para vocês. Espero que vocês gostem. Pintem bastante as meninas que eu ensino aqui no canal, porque elas são muito vendáveis. Minhas clientes não vencem de vender essas bonequinhas e eu fico muito feliz. E também, só não faz crochê quem não quer. Ó, as saias que eu já ensinei, todas que estão aqui, gente, eu já ensinei aqui no canal. Então, só não trabalha quem não quer. A grande maioria das bonequinhas, todas eu já ensinei, algumas são de apostila, né? E querendo comprar, meu telefone tá aí embaixo, na descrição do vídeo. Os panos de prato são do Apucarana, tá? Que medem 80 de altura por 50 de largura, tá bom? Então, é só entrar em contato, tá tudo explicadinho aí na descrição do vídeo. E tem mais, gente, me segue lá no Instagram, tá bom? Que lá no Instagram não coloco somente meu trabalho de bonequinha, não. Coloco umas fotos minhas lá, de família, de viagens, enfim, pra vocês estarem um pouquinho mais juntinho de mim. Tá bom, gente? Então, é isto. Eu espero que vocês tenham gostado demais essa minha linha de produção. Um beijo, gente. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.